through all the strong winds. What a beautiful night, dark like a new moon, still glowing with light. The days have gone colder, but there is a warmth when everything's empty. You deserve more. And I know, I can see all that you are, all that you are. Agora está começando uma nova etapa da vida de vocês. Uma etapa que eu sintetizo em uma palavra: relacionamento. Relacionamento, ele é muito mais que a união de dois corpos, de intimidade física, de troca de conversas, relacionado ao trabalho, à família, aos negócios e tudo mais. Relacionamento é a união de duas almas. How I wish you could stay. Tall trees, wild dreams, what to be. Nosso grande dia finalmente chegou. Esse dia já estava escrito por Deus muito antes de nos conhecermos. E assim como você trilha agora essa pequena caminhada rumo ao altar, onde Deus selará a nossa união, nós iremos trilhar juntos a caminhada da vida, agora bem mais prazerosa e feliz, pois teremos um ao outro para sempre, sobre a companhia de Jesus. Amém.